E agora eu vou desmontar para vocês, abrir a bomba e te falar o que eu devo fazer para voltar a funcionar perfeitamente, ok? Vem comigo aqui. Eu vou utilizar nesse caso aqui uma chave Allen, acho que é a número 5, se não me engano. Desculpa eu tremer um pouco a câmera aí, porque eu tô na bancada de conserto aqui de algumas máquinas e de montagem da nossa linha, tá? Bom, galera, olha só. Consegui já desmontar o pressurizador, vou tirar ele aqui, ó. Pronto. Saiu junto a máquina dele aqui. Vou colocar de lado, né? E vou ligar de novo aqui no manual para ver o barulho novamente, ok?